Aeros está no mercado já há mais de 20 anos, com mais de 100 opções de alto-falantes e sempre vocês trazem novidade. Sim, sem dúvida. A 7ª edição do Enam para nós, um evento importantíssimo para o nosso calendário, que é um evento pós-carnaval, né, que o mercado está em recesso. Então nós aproveitamos essa oportunidade para apresentar ao mercado produtos inovadores, diferenciados e com uma qualidade que o nosso consumidor em si já conhece, que é o produto da marca Aeros. E o que vocês destacaram para esta edição? Sim, fora os mais de 100 modelos citados, aqui na edição do Enam nós estamos apresentando 3 novos produtos. São as linhas quadradas em 8 e 10 polegadas e o driver E405, um produto que nasceu campeão já, é um sucesso de venda, mesmo nós iniciando as atividades, apresentando ele ao mercado no início desse mês, já está sendo um sucesso de vendas para a marca Aeros Alto-Falantes. Com mais potência, o que tem de diferente de um para o outro? Sim, o driver E405 é um driver que suporta 200 watts RMS. O diferencial dele está que ele reproduz um médio encorpado para você que busca médios envolventes com altíssimas PL. Pode estar fazendo a aquisição do E405, que você vai conseguir fazer com que o seu paredão, o seu sistema, toque muito mais. Ok, obrigado e bons negócios. Obrigado.